Já são 17 dias desde quando a ponte da BR-222 em Santa Inês veio abaixo. Desde então, a rotina mudou para milhares de pessoas que precisavam passar pela rodovia todos os dias. Um deles é o vendedor Deusdete Oliveira, que contava com essa renda para se manter. E desde quando a ponte caiu, as vendas tiveram que ser paralisadas. Tem que atravessar todo dia, trabalhar do outro lado, agora estou parado sem trabalhar. Desde que a ponte caiu, o senhor está sem trabalhar? Sem trabalhar. Eu não posso mais agora, eu estava com... Desde o dia que a ponte caiu, eu não trabalhei mais. Está sentindo no bolso todo esse problema? Ah, tá já pesando no bolso já. E agora teve que passar do jeito aqui? Estou olhando aqui para ver se... Faz que a mulher poder trabalhar de novo, do outro lado. Ficar sem trabalhar não dá. Não dá. Muitas pessoas ainda se arriscam a passar pela estrutura que caiu após o nível de água do Igarapé ter diminuído nesta quarta-feira. Por conta da água do Igarapé ter baixado, não foi possível mais utilizar as embarcações para a travessia dos pedestres. O Corpo de Bombeiros estava auxiliando, né, o translado dessas pessoas que precisavam passar e devido à situação de alagamento e devido à situação dos riscos que são identificados aqui nos escombros da ponte que caiu, a Prefeitura, né, buscou, através da Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa Civil, né, apoio no Corpo de Bombeiros como Defesa Civil Estadual para que nós pudéssemos juntos chegar, né, a uma alternativa para esse pessoal que estava necessitando. A alternativa foi o município entrou, né, com as embarcações e o Corpo de Bombeiros entrou com o pessoal para que nós pudéssemos viabilizar o transporte dessas pessoas de maneira segura. É, sabido que esse transporte ele estava sendo realizado por particulares e que, além de serem cobrados valores abusivos, não estavam sendo também seguidas as medidas de segurança. Foi realizado, né, de maneira que foram realizados apenas por 2 dias, porque a água baixou bastante, o suficiente para que a embarcação não fosse mais viável, né, o transporte, porque o casco da embarcação estava arrastando no fundo. E aí, diante disso, foi encerrado, né, esse serviço de translado. E aí a outra alternativa que foi buscada foi a recuperação, né, em comum acordo com o Exército, que é quem está responsável agora pela obra que vai ser realizada aqui no local. E aí o prazo que foi dado para a recuperação dessa passarela foi de 2 dias. Eu acredito que deve ser recuperada em menos dias e aí logo, logo o pessoal vai poder fazer esse translado aí de maneira segura. A Defesa Civil do município também tem intensificado o trabalho na área dioturnamente. Desde o início nós estamos acompanhando, né, dia e noite, nós temos um pessoal que fica aqui à disposição 24 horas, temos vigias, eu estou aqui todos os dias, comandante do bombeiro com a equipe dele está aqui todos os dias. Na tarde desta quarta-feira, equipes estavam trabalhando para reativar a passarela instalada na semana passada e que foi atingida pela grande quantidade de água no último fim de semana e foi interditada. Está sendo feito um trabalho de reconstrução da passarela, né, a passarela que foi danificada pela chuva, para que possa fluir novamente esse fluxo de pessoas. Após esse trabalho, o Exército deve começar a instalação da ponte provisória. Já vieram para o local, já começaram a armar tendas, né, para começar o serviço. Essa passarela está sendo reconstruída novamente para que possa fluir o fluxo de pessoas, para que deixe o espaço liberado para que o Exército possa trabalhar.